Terem. A caça virou a caça. Mano, o Alan tá voando! Caralho, essa play tomou! Isso, tomou! Não dá pra voar, velho. Dá pra voar. Toma! Mais um! Pega ele! Mais um, mais um! Já foi! Caralho, acabou com os caras! Acho demais! Achamos fácil! Nossa, mano, acabou! Na moral, hein? Acabou!